net encontras todo o tipo de vídeos. Até barbudos. Olha a barba que não para de crescer. Ai, adoro. Enfim, é por isso que precisas ter um telemóvel carregadinho com gigas e gigas de net. Aqui há fenómenos da net que merecem uma net fenomenal. Olha, nem sou mal. Fenomenal é ter 7 GB de net no telemóvel. E o mais fenomenal ainda é que é para sempre. Ninguém te dá mais net do que a nós. Há mais em nós.